Это либерал уже. Ó, o T-32 foi o primeiro tanque hoje que eu liberei, até hoje não comprei ele. Tomando bala. Acaba virar alvo, já era. Aí tá a artilharia me empurrando pra morte. Mas ainda vou dar meus tirinhos aqui. Fala aí, eita porra. Não é que é ele mesmo? É. Bicho tem uma mobilidade bruta, mano. É verdade. Fazendo a festa.